bem, gente? Hoje aqui na WTM Latin América 2017, o encontro da Bastoa, o 47º, eu estou aqui com João Taylor, sobrinho de Roy Taylor e diretor da Mercado e Eventos, uma empresa que eu tenho um carinho muito grande, vocês sabem disso, porque é o meu ponto de apoio em todos os eventos e feiras, não só no Brasil, mas no exterior. E eu estou aqui para falar com o João sobre um pouco sobre o novo lançamento da Mercado Eventos esse ano. João, primeiro obrigado por nos receber aqui no espaço. E a revista está maravilhosa, ela continua sempre muito bem feita, né, com notícias sempre importantes. Agora, também tem um novo jornal que é o lançamento desse ano. Exatamente. Fala pra gente dessa diagramação, João. Então, o novo layout foi inspirado para uma leitura mais fácil para os nossos leitores. Então, a gente está buscando a experiência do leitor. A ideia é levar matérias mais visuais, com conteúdo mais mastigado, de fácil absorção para os agentes de viagem. Lançamos esse novo layout em março para iniciar uma nova era do mercado de eventos, trazendo plataformas digitais, universidade online, e a própria universidade presencial que a gente preparou no nosso quartel-general. Agora, João, além disso, Mercado e Eventos Academia, o que é isso? Então, o Mercado e Eventos Academia é fruto de um sonho de capacitar os agentes de viagem. Os agentes de viagem sempre foram criticados, né, por não quererem se capacitar e preocupados com as OTAs, com o avanço da tecnologia. Então a gente vai na nossa sede aqui em São Paulo e também no Rio. Nós estamos com dois auditórios, em São Paulo para 100 pessoas e no Rio para 150 pessoas. E a ideia é fazer cursos, levar cursos aos agentes de viagem de forma gratuita. Tanto cursos de técnicas de venda, próprio coach a gente vai fazer também, entre capacitação de destinos, operadoras e outros players do mercado de turismo. Bem, gente, isso é para vocês conhecerem um pouco o Mercado de Eventos. É www.mercadoeventos.com.br, não é isso? Exatamente, mercadoeventos.com.br. É o canal de informação do agente de viagens, executivos do trade de turismo. Lá a gente tem todas as notícias em tempo real. Tudo que acontece no trade de turismo brasileiro e internacional você acessa no mercadoeventos.com.br. Bem, gente, é sucesso, deixa eu ver para vocês. Vamos continuar na feira, roda aí. Gente, o programa Show VIP está tendo o prazer de estar em um espaço que lembra as minhas origens e eu vou ter a ajuda de Miri. A consul chama-se Gawahir Ali Youssef. É difícil de pronunciar, mas a gente aprende. Mili, ou Gawahir, existe no mundo um crescimento do turismo. O Brasil faz parte deste grupo. Eu gostaria de saber o que representa o Brasil, and New York para o Egito. Our rule
Egyptian, we are a part of the Egyptian Ministry of Tourism, and our role or part is to promote the Egyptian destination all over the world. We have different and several tourist offices in several countries to do that, and my office is supervising USA, Canada, Mexico, and Latin America. We are doing certain activities in order to implement the strategy of the Ministry of Tourism of Egypt. Agora, o Brasil, o que representa para o Egito hoje? O turismo brasileiro no Egito e o turismo egípcio no Brasil? As for tourism from Egypt to Brazil, I am not aware of the figures, but I know that various Egyptians prefer visiting Rio de Janeiro for the carnivals. I know that we have certain companies in Egypt who sell these programs, and they are very popular in Egypt. For Egypt and Brazil, we used to be one of the top destinations here, but after certain circumstances, the numbers decreased. Now we are having our numbers back. Bem, gente. Gawahir Ali Youssef, cônsul do Egito em Nova York. É sucesso, deixa eu vir para vocês. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you.